Olá, boa noite, Alberto. Boa noite a todos novamente. Nós já estamos alguns minutinhos. Alberto, primeiro te agradecer muito, né, que nós conseguimos hoje estar junto. Deixamos para dezembro devido à agenda. E hoje, avisando aos amigos do... os que acompanham o Amigos do Bem, hoje é a última palestra do ano, na terça-feira, né, que é a palestra pública. Como nós estamos sendo presencial, hoje nós estaremos encerrando com o Alberto as atividades das palestras públicas, das transmissões da terça-feira. Então, Alberto, antes de mais nada, muito obrigado a você, a Graça, que ontem teve que me socorrer devido a toda a correria que nós passamos aqui. Então, em nome do Amigos do Bem, nós gostaríamos já de antemão agradecer muito a atenção de vocês, o carinho com que vocês tiveram e principalmente aceitar o convite de estar com a gente aqui essa noite. Bem-vindo. Muito obrigado, Alexandre, e aos Amigos do Bem. É uma alegria imensa poder compartilhar experiências, reflexões nessa grande rede, que é a rede de fraternidade, que é a proposta espírita cristã do Espiritismo, portanto, nos enseja a desfrutar. É uma alegria imensa e o prazer é todo meu de poder hoje estar com vocês. Que bom. Bom, gente, só para a gente dar uma explicadinha como é que nós vamos funcionar hoje, nós vamos fazer uma apresentação. Até gostaria, de início, no final, gostaria que o Alberto comentasse um pouquinho. Eles estão com uma campanha lá junto com a gente, lá, e eles estão nos pedindo, comentar. Até nós vamos tentar depois, né, Alberto, colocar o QR Code. Se não conseguir, as meninas vão passar lá do Jardim das Oliveiras, sobre a campanha que eles estão fazendo. A gente vai colocando o link aqui durante a transmissão para quem puder acompanhar, quiser ajudar. Então, eu queria que o Alberto falasse um pouquinho disso. Depois, o Alberto vai fazer uma explanação sobre o tema que nós divulgamos. E, no final, gente, hoje, muito bacana, naquele formato que nós fazemos os últimos... O Alberto vai falar por volta de 40 minutos, depois nós vamos abrir para um debate, vamos abrir para a participação de vocês. Então, mais uma noite mais especial ainda. Então, Alberto, eu gostaria que você falasse um pouquinho disso. No final, a gente volta de novo a tocar nesse assunto tão importante. É, o Jardim das Oliveiras é uma instituição espírita vocacionada para o atendimento de famílias socialmente vulneráveis, portanto, abaixo da linha da pobreza, na periferia de Belém. E nós, nesse período de pandemia, as necessidades de monta se multiplicaram por conta de que essas famílias, em habitual, elas já estão abaixo da linha da pobreza. Na pandemia, o processo ficou muito insustentável. E o Jardim faz parte dessa rede de ONGs, de igrejas, centros espíritas, grupos comunitários que no Brasil se multiplicam para diminuir a fome, a necessidade, as carências. E o Natal, que é uma data muito festiva e muito espiritual, e de muito significado para todos nós, ela merece do Jardim das Oliveiras um olhar especial, favorecendo que essas famílias não fiquem vivendo um dezembro, além do que aconteceu durante o ano, numa experiência triste. Portanto, que Jesus possa comparecer nesses lares da periferia através da possibilidade do desfrute de algo que lhes possa mitigar as necessidades fundamentais. É nessa vertente que o Jardim tem feito campanha para que a gente possa minimizar essas dores através de doações que são feitas pelo site ou pelo QR Code, que remete ao site diretamente à plataforma, ao site do Jardim das Oliveiras. E nós ficamos muito gratos se alguém tiver essa disponibilidade e desejar participar conosco. Ser um jardineiro onde está. Obrigado. Sim. Bom, depois as meninas, a Graça falou que vai passar para a gente coloca o endereço para vocês conhecerem e acompanharem. Então, Alberto, fique à vontade, aproveite o tempo, e aí, daqui uns 40 minutinhos, a gente volta para esse debate, para a gente conversar sobre o tema, principalmente com a participação dos amigos que estão acompanhando. Ele veio, pão da vida, luz do mundo, tinha o olhar quente profundo e solene tinha a voz. Ele veio, mãos vazias, desarmadas, nem escudo nem espadas, só amor por todos nós. Toda noite sem estrelas ele ilumina, e as nuvens mais escuras ele desfaz. Ele veio, a
agitou a nossa alma, tirou o nosso trauma e nos deu a sua paz. Essa poesia traduz um pouco do muito que foi a vinda de Jesus. Ele veio e ele não se ausenta das nossas vidas. A sua chegada foi muito significativa, porque representou uma introspecção. Mateus diz que Jesus nasceu numa casa. Lucas propõe que ele nasceu numa estrebaria. Em verdade, talvez os dois estejam certos, porque as casas estavam abarrotadas de pessoas junto com as estalagens naquilo que era o recenseamento, a contabilização dos escravos que pertenciam aos romanos, já que a Palestina da época e os judeus estavam sob o domínio dos romanos. Foi nessa circunstância que José se dirigiu para Belém, cidade que significa a casa do pão. E lá, nessa circunstância, por ele ter nascido lá, surgiu a emergência do nascimento de Jesus. E muito provavelmente a casa deveria estar abarrotada, porque as pessoas estavam em trânsito. E se lhes ofereceram o espaço que fica mais atrás da casa, que é o estábulo, que era, na verdade, uma entrada na gruta que ensejava, numa certa medida, o acolhimento contra o frio, nos tempos de muito frio. Foi ali que Jesus nasceu, num espaço intimista, no lugar da casa mais recuado, na intimidade de um lar, improvisado, porque lá ficavam os animais para que não morressem em função das intempéries, do frio. É nessa circunstância e nesse ambiente que Jesus nasce. Nasce, portanto, no movimento de recolhimento. Era um período difícil, porque assinalava o quanto Roma estava dando conta daqueles que eram seus subjugados. Jesus nasce escravo e nasce nesse espaço familiar na companhia dos animais. É, portanto, a experiência da chegada de Jesus na Terra, marcada por todos os reinos da natureza e também pelos bons espíritos. Os anjos assinalaram àqueles que estavam cuidando dos animais fora, os pastores, com as expressões, cantando hinos de louvor a Jesus. Glória a Deus nas alturas, paz na terra, boa vontade para com os homens. Era o chamamento da espiritualidade no momento em que Jesus nasceu. É, portanto, o momento de escuridão do ponto de vista do momento político, ideológico, já que Roma dominava a Palestina, mas é um momento de luz para a espiritualidade. Porque são nos momentos de crise que se assinalam as grandes revoluções. Jesus nasceu, portanto, numa relação de recolhimento, num momento de crise, no qual, por assim dizer, todos os reinos recebiam o toque da sua beleza e os anjos o referenciavam, reverenciavam, promoviam, portanto, hosanas, cantando a presença dele na terra, bendizendo a Deus, fazendo a sinalização de que a paz tinha chegado e de que havia necessidade de boa vontade entre os homens. Vejam que tudo isso é a demarcação de um momento extraordinariamente luminoso que se dá no momento de crise. Estes dias são momentos de crise. Talvez vivamos um Natal diferente de todos os outros, porque os natais que temos experimentado, eles são uma homenagem mais a Papai Noel do que a Jesus. É mais profano do que sagrado. As luzes se acendem nas ruas, mas não se acendem dentro de casa, nos corações.
É o momento onde os shoppings ficam cheios, as ruas ficam brilhantes, as luminárias comparecem, mas parece que é um Natal para fora, não é um Natal para dentro. É o Natal que ganha visibilidade, que ganha fogos, que ganha presentes do ponto de vista das trocas dos mimos entre as famílias, nos amigos invisíveis das empresas, dos parentes, da parentela, enfim. É um Natal exterior. Porém, quando se pergunta aonde está o aniversariante, nós não encontramos. Aqui e acolá está singelamente posto numa menção ou gráfica ou num presépio improvisado para que ele não passe completamente despercebido. É assim que tem sido o nosso Natal. Um Natal muito bombástico, mas pouco intimista. A proposta desse ano talvez seja um Natal diferente, tal como surgiu ao seu tempo. Muito burburinho por fora, assinalando a escuridão da dominação e muita intimidade para a introspecção que deveria se fazer nas almas para dentro das almas. E esse Natal está dando essa oportunidade, porque algumas localidades, como, por exemplo, o país do Reino Unido, sugere que não se reúna mais do que 10 pessoas nas comemorações natalinas. É natural que também os nossos protagonistas que administram as cidades hajam já recomendado, fundamentado nos especialistas da área da saúde, que não façamos comemorações demasiadas, de que as famílias fiquem se abraçando só a si mesmas, e não se dão conta, quando dizem isso, de que nós estamos fazendo um convite ao Natal de recolhimento. De que talvez esse ano, pela primeira vez, talvez nos últimos séculos, o Natal seja um Natal de verdade. Sim, de verdade. Porque nós não vamos ter tempo de fazer tanto barulho para fora e brigarmos por presentes que a gente troca e não fica satisfeito. Porque aquele presente que a gente ganhou foi inferior economicamente ao que a gente deu, ou vice-versa. Talvez não seja um Natal onde a gente esteja muito preocupado se o orçamento vai dar para dar todos os presentes dos diversos amigos invisíveis, que se transformam em inimigos declarados depois, nas diversas rotas sociais que nós habitualmente trafegamos, convivemos, participamos. Este Natal vai ser diferente. Não terá essas encrencas que fazem parte do Natal exterior, do Natal do Papai Noel e dão do Natal de Jesus. Porque o Natal remete-se ao nascimento de Cristo e deveria ser ele o homenageado. E talvez pela primeira vez, nós, enquanto família, vamos poder exercitar o Natal mais simples, como foi o presépio. Estabelecido por Francisco de Assis, que improvisou num bosque aquilo que rememorava o nascimento de Jesus. E nessa singeleza de um bosque, em meio à natureza, saiu a tradição do presépio, que é, numa boa medida, um chamamento para que nós possamos nos voltar para o recolhimento deste homem másculo, deste homem terno, deste homem Deus, que foi Jesus, a síntese de tudo quanto possamos alcançar quanto à aspiração de humanidade, que fez com que Paulo de Tarso revelasse a Allan Kardec de que Jesus era o arquétipo da síntese humana. Era esse homem deificado. Era o caminho da iluminação para onde possamos aspirar. Esse ano vai ser a oportunidade desse Natal. Porque nós estamos sendo chamados à intimidade do estábulo, da casa, ao recolhimento do encontro só de José, Maria e a criança. Ou seja, só os familiares que habitam aquele lar, a família de origem, deverão celebrar esse Natal. Portanto, não haverá, por tantas preocupações com os excessos
de comidas, às vezes de bebidas, que levam o Natal a uma, que levavam o Natal nos anos anteriores, habitualmente, a uma finalização muito triste, porque quase sempre terminava em briga, quando não em agressões físicas, em função dos desmandos decorrentes dos aditivos alcoólicos. Esse talvez vai ser um Natal diferente. Vai ser um Natal mais recolhido em função das perdas que tivemos esse ano. É difícil ter uma família que não perdeu um ente querido, na parentela ou na família própria de origem? Ou é difícil não termos perdido um amigo próximo? Então vai ser um Natal que vai trazer um pouco dessa melancolia de alguém que está celebrando a passagem de um ano e uma festividade, a mais importante do ano, sem a presença de alguém que lhe é muito caro, muito querido. Então será um momento de se pensar sobre a vida, sobre a existência. O quão fugaz é o corpo? O quão fugaz é a biologia corpórea? Quanto um vírus, que não chega a ser uma célula, é capaz de destruir um corpo e imobilizar o planeta e colapsar a economia e criar ideologias variadas que se disputam para tentar aniquilá-lo? Quantos pesquisadores debruçados nos diversos países para encontrar uma medida certa para cercear-lhe o domínio sobre a humanidade nesses últimos meses? Um vírus, um fragmento de vida, por assim dizer. Esse será o Natal para refletirmos sobre isso. O quanto a vida, ela é instável. O quanto o espírito que habita um corpo, ele precisa valorizar esse momento presente, poder validar cada minuto que passa, porque ele não sabe se vai acordar no dia seguinte. Porque se um vírus tem, às vezes, a força de um míssil e destrói o indivíduo como destrói um país, o que não terá como consequência se nós nos movimentarmos inadequadamente, movidos por sentimentos ruins, que, igualmente imperceptíveis, não materiais, são capazes de dilacerar o corpo físico no ódio, na agressividade destrutiva, portanto, na violência, ou numa ansiedade estapafúrdia, gerando uma crise de pânico, alterando a nossa funcionalidade biológica, gerando um aumento de pressão arterial e um acidente vascular cerebral, um infarto do miocárdio. O quanto hoje, nesse Natal, nós estamos tendo a oportunidade de refletir sobre se um vírus é capaz de fazer isso, se um átomo fissurado na sua fissão do seu núcleo é capaz de destruir 140 milhões de pessoas nas duas cidades do Japão onde eles foram lançados, Hiroshima e Nagasaki, nós estamos refletindo de que a vida, ela é menos palpável do que nós imaginamos ser, menos estável do que nós supomos ser, de que há uma impermanência do ponto de vista físico, material, e de que precisamos fazer um recolhimento na dimensão daquilo que são as forças profundas da alma, que está além do vírus, além da energia atômica, que é a força do espírito. Não foi sem razão que quando uma criança nasce, os espíritos dizem glória a Deus nas alturas. Era uma criança que estava nascendo, mas era a luz do mundo. Não foi sem razão que as vozes disseram paz na terra, mas como uma criança pode nascer e trazer paz à terra? Era o rei solar que, desabrochando na terra, mobilizaria a corte de espíritos puros pela uma segunda vez em torno do nosso orbe. A primeira, quando ele foi criado. A segunda, quando Jesus nasceu. Jesus era partícipe dessa legião de espíritos puros a quem Deus delegou para criar o nosso planeta e para enviar ele próprio, o Cristo, que coordenaria a formação planetária, descer na Terra para instaurar a paz, trazer a luz.
Esses são dias de podermos refletir neste Natal, no qual nós somos chamados à introspecção e avaliar de que, efetivamente, a força ela vem de dentro, de que nós não conseguiremos resolver o problema do mundo com armas, com mísseis, com dominações arbitrárias, porque Roma não conseguiu deter Jesus com todo o seu exército e com toda a sua pompa imperial. Jesus prevaleceu no seu tempo. Porque quando se supôs que se matou, ele ressurgiu 2 dias depois, quase 3 dias, para dizer que a morte era incompetente para eliminar o amor. Porque a sua mensagem era a mensagem revolucionária do amor que ensejaria a paz. Então, esse Natal vai ser um Natal diferente, movido pelas perdas, pela sensibilidade da análise racional e afetiva de que as coisas passam, de que se um vírus e uma bomba são capazes de destruir o mundo, a força não está exatamente naquilo que nós supomos que esteja na baioneta, nos soldados, nos aviões que trazem o bombardeio. Não. A força está no amor que temos desprezado. De que nós não estaremos protegidos porque embainhamos uma arma, porque estabelecemos uma estratégia aguerrida de violência para nos proteger dos maus que podem nos invadir a casa, criando cercas elétricas, criando muros altos, animais ferozes, um sistema de segurança plausível na medida que vivemos no mundo humanos, mas eles são todos incompetentes para deter o vírus, para deter uma influência espiritual que acesse o lar, se este lar não detiver o amor como protagonista da vivência dos seus membros. Porque se os seus membros estiverem vivendo o amor, o vírus não será capaz de destruí-lo. Não há como haver permissão para que o espírito acesse o lar e cause um processo psiquiátrico da obsessão, levando alguém à loucura, ao desarranjo. Se o amor estiver presente, a família não só terá saúde coletiva, o grupo familiar, mas como cada indivíduo vai dispor de mais lucidez, mais afabilidade, se colocará, portanto, no mundo de uma forma mais cidadã e bondosa, deterá a docilidade de que o mundo tanto tem necessidade nesses dias de ternura. Esse Natal, ele está nos convidando, portanto, a olhar desse novo lugar que temos desprezado ao longo dos anos, retirando os presentes que havíamos de trocar e que trocamos ao longo dos anos, por ser presente uns ao lado dos outros, de reverenciarmos o nosso ente querido, que já se foi, mas não foi, está presente, através não só da memória, mas da presença espiritual, participando do Natal conosco, numa relação transpessoal. Poderemos fazer o Natal, portanto, aonde Jesus, estando presente como o aniversariante, ele possa propiciar que os nossos amores compartilhem conosco, nessa reunião tão singela de tão poucas pessoas, um exercício de Natal de verdade, ou seja, um recolhimento que nos remeta ao amor, ao invés do presente, à presença, ao invés da preocupação com as coisas, à ocupação com as pessoas, ao invés do Papai Noel, a luz do mundo banhando lá. E para reverenciarmos este grande nobre ser, nós haveremos de encontrar um jeito de atendê-lo para demonstrar a nossa gratidão, porque quando Jesus faz-se presente, a psicosfera do lar se altera e as famílias ganham graça, saúde, paz. É impossível ficar dentro de casa nutrindo essa paz sem pensar nos outros. Então, nós vamos celebrar também esse Natal, nesse processo de introspecção, ajudando outros nas suas introspecções, para que esse momento dos lares, que deverão ser mais
colocados no mundo de uma forma mais solitária, onde o congraçamento será mais da família nuclear do que a parentela, de que para aqueles que estão em regime de carência não sejam tão sofrida essa passagem, com as perdas que tiveram, com a perda econômica que tiveram, com a solidão onde se encontram, eles poderão receber, em nome do aniversariante, o presente que lhes queremos oferecer. Portanto, quantos de nós poderemos oferecer uma cesta de Natal, ou, quem sabe, um brinquedo a uma criança de periferia, ou alguns brinquedos que atenda uma família que seja. Esse é o Natal de Jesus, porque ele disse o que gostaria de ganhar de presente, na medida em que ele disse aonde nós poderíamos encontrá-lo fisicamente. Nós podemos encontrar nesse Natal Jesus fisicamente. Ele estará conosco, nos visitando com a sua energia amorosa, trazendo-nos paz. Mas ele poderá ser tocado, visto. Ele poderá ser fotografado. Ele poderá receber um aconchego através daqueles que, usando da fraternidade e da solidariedade, multiplique as bênçãos para minimizar as dores. Seja nas famílias de periferia, dos alagados, dos montes, aonde as pessoas se acotovelam em regime de necessidade por não terem direito sequer à vida, sobrevivem. Nós poderemos participar de algum grupo ou ir nós próprios no dia anterior, no dia seguinte, melhor nos dias anteriores, para lhes ofertar um conjunto de víveres para que hajam com que ceiar ou almoçar ou jantar no dia 25. Nessa celebração simbólica, mas que tem um sentido para essas famílias, mas fazendo isso em nome de Jesus, oferecendo presentes, já que não possamos estar presentes para contactar com eles em função da Covid, a necessidade do distanciamento, mas nós podemos enviar, levar e deixar presentes para que crianças possam receber esse mimo. Poderemos homenagear Jesus fisicamente, orando por aqueles que estão encarcerados, quais animais enjaulados, num estado de profunda necessidade de respeito ao humanismo que ali não comparece. Porque a maioria daqueles que estão, dos 600 mil trancafiados nas prisões, são pessoas que cometeram pequenos delitos. Não são homens maus, desequilibrados, cruéis. A maioria são homens que não puderam constituir um advogado e estão lá, acotovelados no espaço, às vezes em regime de promiscuidade, porque se perdeu a noção de que são seres humanos. E por pior que fosse o crime, eles mereceriam dignidade. Mas eles são colocados em regime de punição social. Então podemos orar por eles. Talvez levar a uma delegacia, aos presos daquela noite, víveres, aos profissionais que estão trabalhando também. Isso é um jeito de atender Jesus. Mas nas ruas, não precisamos ir muito longe. Podemos ir sob as marquises, vamos encontrar Jesus descamisado, faminto, adoecido, esquecido, abandonado pela família. São os pequeninos. Foi Jesus quem nos disse isso. Quando me viste no cárcere, foste ter comigo. Quando estive sem roupa e me vestistes. Quando estive com fome, com sede, foste me alimentar, me deste sedentar. Quando estive doente, tu foste ter comigo. Quando tu fizestes aos mais pequeninos dos meus irmãos, foi a mim mesmo que fizestes. Essa fala de Jesus era o presente que ele gostaria de receber, se é que nós podemos materializar algo para ofertar a ele, atendendo o menor, para que haja mais paz na terra. Porque enquanto houver pessoas aprisionadas em regime de acotovelamento, enquanto houver pessoas nas praças, dormindo nos bancos, enquanto houver homens e mulheres e crianças nas ruas, perambulando, fazendo da rua o seu espaço de vida, essa sociedade não pode viver em paz. Enquanto houver uma sociedade que se constrói
para proteger aqueles que cometem crimes, mas nunca são alcançados, numa justiça morosa, que não consegue celebrar as sanções adequadas e estimula a impunidade, isso não é uma sociedade onde se possa viver em paz. Podemos minimizar, portanto, essas dores, fazendo com que a fraternidade e a solidariedade possa traçar cumplicidade com esses que são ditos como os marginais, mas que são nossos irmãos na fala de Jesus. Mas não só esses, todos aqueles que pertencem à sociedade, que às vezes vivem engalanados nas suas mansões de luxo, mas desconhecem a miséria porque nunca pisaram num ambiente sórdido, onde a carência se faz abundante, porque nunca tiveram a oportunidade de encontrar Jesus, ofertar um livro, fazer, portanto, com que uma mensagem através das redes sociais chegue a essas pessoas, talvez seja uma forma de atender esse pequenino que está trajado de orgulho, de arrogância e às vezes de ambição e precisa ser alcançado para que se converta. Não é para que fique pobre, é para que multiplique a sua riqueza para os outros, compartilhando, como fez Zaqueu, ao encontro de Jesus, para minimizar as misérias, as carências, as necessidades. Vejam que nós estamos dando alguns pequenos exemplos daquilo que pode resultar este Natal de recolhimento em casa, aonde nós vamos celebrar o aniversariante, aonde vamos protagonizar um encontro com ele, valorizando os valores do espírito, os presentes que são as virtudes da alma, numa reflexão em família, numa oração pelos necessitados, numa oração por nós mesmos, a reflexão de uma página, uma avaliação desse ano, como é que foi a nossa relação com a vida, com a existência, como Deus está nos chamando a atenção, através da Covid-19, para que possamos despertar desse mundo emalucado que vive correndo não sei atrás de quê, em busca do sucesso, numa relação de vida descartável, aonde se usa as pessoas e se abusa das coisas, nesse mundo extremamente veloz, nesse frenesi, aonde ninguém tem tempo de ter tempo, nem tempo para si mesmo, aonde não há uma parada pelo que Deus nos colocou dentro de casa. Talvez seja o recenseamento que, figurativamente falando, que a divindade esteja fazendo, para que possamos, nesse recenseamento, receber em casa Jesus. E ele entre nós, possamos celebrar o glória a Deus nas alturas, paz na terra, boa vontade para com os homens, encontrando-o nas nossas relações domésticas. Se conseguirmos fazer isso no mês de dezembro, conseguiremos nos dar conta de que Jesus é tão importante nas nossas vidas que não cabe no dia 25. Também não cabe num mês. Um mês é muito pouco para viver a celebração de alguém que vem ter conosco na posição de hóspede divino e que nos causa um impacto tão positivo, não é possível que ele fique conosco só 30 dias. Por que não se alongar um pouco mais para janeiro? Por que não se perpetuar ao longo dos meses? Nós vamos criar uma relação com Jesus diferenciada, mudando o estilo de ser e de viver. Talvez respondendo a Deus quando fez esse, entre aspas, recenseamento, saindo dessa onda com que a humanidade vive, aonde o dinheiro é o elemento mais importante da humanidade, tomado apenas em si mesmo e não naquilo que ele significa enquanto fruto do trabalho que deve ser colocado a serviço da vida individual e comunitária, da vida coletiva e privada, particular e grupal. Nós, talvez, possamos entender e impressionar a sociedade com um novo modo de nos colocarmos no mundo. Menos pressa e mais pausas. Mais trabalho, mas menos escravidão ao trabalho.
a valorização do dinheiro, disposto do dinheiro, mas não sendo dominado pelo dinheiro. Estabelecermos a nossa movimentação social sem, entretanto, fazermos dessa movimentação social um espaço de fuga de si próprio. Construirmos relações que possam ser de amizades duradouras e verdadeiras, e não de cúmplices, para podermos ascender na pirâmide social ou ganharmos status nas redes virtuais. Esse, talvez, sejam algumas das consequências que devem derivar de um Natal autenticamente cristão, onde Jesus é o principal convidado e aonde nós vamos nos beneficiar da sua presença, ceando juntos, sim, talvez almoçando ou jantando. Nada contra as coisas materiais. Elas fazem parte da nossa vivência humana, material. Mas, por cima de tudo isso, por baixo de tudo isso, por entre tudo isso, está o nosso espírito de devoção e de sacralidade a esse notável homem que dividiu a história quando nasceu, de tão pujante que foi a sua luz, recolhida na atitude de humildade, num estábulo, na forma de uma criança. Mas que emergiu, e depois que emergiu, protagonizou na Terra a vida mais elegante que alguém pôde estabelecer nesse planeta, porque foi uma vida que foi movida ao sentimento mais belo que a humanidade pode ter, o amor. O amor a Deus, sobretudo. O amor a si, projetado também para os outros no exercício do amai-vos. Um amor tão intenso que era capaz de amar os próprios inimigos. Esse Natal, talvez esse seja um presente que possamos dar a Jesus. Fazer as pazes com alguém que nos fez mal. Celebrar o perdão a alguém que nos magoou. Estabelecer o auto perdão se magoamos alguém, perdoando-nos em nome dele, dando-nos novas chances e procurando reparar a pessoa a quem a gente prejudicou. Esse é um presente que a gente pode fazer dentro de casa, pelas redes virtuais, ou na meditação de si para consigo, pedindo a Deus e a Jesus forças para que possamos nos perdoar. E nos dê intuição para saber como fazemos para reparar a falta que nós cometemos ao longo da vida, ao longo desse ano, a fim de ficarmos bem conosco. Veja como este homem pode alterar o circuito da nossa existência nesse Natal, que pode se transformar no espaço elegante da construção de uma humanidade nova, a partir do nosso lar, a partir de cada um de nós, na celebração da sacralidade deste Natal, estabelecido dentro de casa. Por isso, a afirmativa do poeta, ele veio, pão da vida à luz do mundo, tinha o olhar quente e profundo, e solene tinha a voz. Ele veio, mãos vazias desarmadas, nem escudo nem espadas, só amor por todos nós. Toda noite sem estrelas ele ilumina, e as nuvens mais escuras ele desfaz. Ele veio, agitou a nossa alma, tirou o nosso trauma e nos deu a sua paz. Muito obrigado. Oi, Alberto. Deixa eu só lembrar, gente, vocês estavam acompanhando, nós conseguimos colocar, vocês estão vendo aí no canto da tela de vocês, o QR Code que nós havíamos comentado no início, então está disponível para a gente estar podendo colaborar com a campanha de Natal lá do Jardim das Oliveiras, tá bom? Então nós conseguimos aí no meio da transmissão. Obrigado, Graça, que fica socorrendo a gente aqui, né, Alberto? E nós conseguimos colocar para que a gente, quem puder colaborar. Como o Alberto falou, Alberto, eu queria aproveitar nesse sentido
que você comentou também, e aproveitar a campanha do Jair Minas Oliveiras, você falou uma coisa muito importante agora há pouquinho, eu vou linkar com o final da sua fala. Nós sempre percebemos, né, notamos, que no final do ano, quando se aproxima Natal, festas, esse ano um ano atípico, né, um ano dolorido para muita gente, para praticamente a humanidade toda, mas nós percebemos que, de uma maneira geral, nós temos um movimento, nós temos um carinho um pouco maior das pessoas, uma preocupação um pouquinho maior das pessoas com os mais necessitados, com a cesta básica a gente consegue com uma facilidade maior, um presente para uma campanha de criança. Para vocês, no Jardim das Oliveiras, que nós sabemos que fazem um trabalho o ano todo, incessavelmente, como é que vocês lidam com isso, Roberto? Nós sabemos que a gente se sensibiliza um pouquinho mais, ainda bem que nós nos tocamos um pouquinho mais em dezembro, mas como é que nós podemos aumentar esse elo de amor, esse elo de compaixão, na verdade, de amor para esses mais necessitados, de uma maneira maior e mais ampla durante o ano todo? O Jardim tem uma preocupação muito grande em promover a família. Então, nós procuramos ajudá-los sem humilhá-los e sem desqualificar os seus membros. No caso, por exemplo, do Natal, por exemplo, nós não damos presente às crianças. Nós damos presente para que os pais deem presente às crianças. Porque precisa se reforçar a relação do lar. Precisa se reforçar a dignidade dos pais que atendem os seus filhos. Os pais já têm muito pouco para atender os seus filhos. Então, quando chega um presente, é a instituição que dá, não é o pai que dá. Mas se a gente dá através do pai, ou seja, se o pai oferece o mimo, o filho reforça a sua veneração pelo seu pai, a sua importância que ele dá à figura parental paterna, materna, que são pessoas que vivem numa situação tão esgarçada. Habitualmente, às vezes é uma mãe, às vezes é o padrasto, às vezes é o terceiro padrasto, às vezes tem filho ali de dois padrastos, são famílias muito sofridas. Às vezes é uma mulher e um avô, ou um casal de avós, numa situação de sobrevivência precária. Então, tudo que a gente faz é na tentativa de reforçar a dignidade da família, desde a comer, porque comer é um direito que temos para viver. Os Espíritos responderam isso, Allan Kardec, na questão 880 de O Livro dos Espíritos. Qual o primeiro dos direitos que o homem deve dispor na Terra? E os Espíritos disseram de viver. E quando nós fazemos qualquer coisa que contrarie esse direito, nós estamos equivocados. E o inverso é verdadeiro. Quando fazemos qualquer coisa ajudando as pessoas a viverem, nós estamos lhe resgatando o direito de poder viver. E o primeiro direito é comer. Então, o próprio alimento, nós procuramos oferecê-lo de uma forma consistente do ponto de vista da nutrição, sem criar processos de humilhação. E fazemos esse processo de transferência da alimentação nas cestas. Desde que a Covid emergiu, nós logo saímos na frente dando uma cesta que pudesse atender o mês. Nós não sabíamos que a Covid ia demorar tanto tempo. Depois, quando percebemos, aquela cesta tinha se ido, e as pessoas normalmente são pessoas que vivem de biscates e ficaram mais afetadas, e a movimentação teve que se fazer numa insistência fraternal para que os dias subsequentes ao primeiro mês em que a cesta atendeu pudesse dar seguimento àquelas famílias, porque a fome não tira férias. Esse olhar é a proposta do Natal que o Espiritismo oferece. É um Natal permanente. Nós fizemos isso em março, depois em abril. Por quê? Porque conviver com a fraternidade e com a solidariedade é uma honra para quem exerce esse papel. E ao exercer esse papel, que em Espiritismo nós cunhamos uma palavra que para nós é de ouro, chamado caridade, que significa o amor que brilha, o amor que se movimenta, o amor que atua, o amor que sai das palavras para a ação,
quando nós exercemos a caridade, nós não fazemos, na luz do pensamento espírita, apenas numa época em que as pessoas ficam mais solidárias, que é o Natal, que tem o 13º, naturalmente. Nós o fazemos durante o ano, porque exercer o amor na vertente da caridade é um presente que nós usufruímos mais do que aquele que recebe. Então, nós aprendemos a ser felizes nesse movimento de cumplicidade com aqueles que têm menos. Mas não só aqueles que são socialmente vulneráveis. Nós conectamos as pessoas que podem dar. Há muitas pessoas que não são espíritas e que dispõem de recursos econômicos e doam recursos, doam alimentos, às vezes doam a sua habilidade de trabalho. Quantos musicistas, não nesse ano, porque o Natal está sendo celebrado, portanto, na conformação que fizemos a análise, mas nos anos anteriores, para cristianizar o Natal, e os musicistas tocarem para as crianças. As crianças fazem um coral que é regida e treinada ao longo de todo o ano como uma atividade lúdica, artística, implementando a sua autoestima através de alguém que funciona como um professor, que é bancado por uma pessoa que olha o Natal nessa mesma perspectiva. Então, essa é a onda que nós gostamos de criar, que o Espiritismo nos ensina. Fraternidade o ano inteiro, solidariedade o ano inteiro. Não atender só os miseráveis, os pobres, mas os ricos, os indiferentes, aquelas pessoas que não têm dinheiro, mas têm habilidades, que não têm dinheiro, não têm habilidade, mas têm tempo para fazer uma faxina, para ser solidário, porque para fazer o bem basta o exercício da vontade e a disponibilidade de se colocar em campo. Nós juntamos, porque o Espiritismo nos ensina de que Jesus não veio para um segmento, Jesus veio para a humanidade. Ele não veio para uma classe social, ele veio para a humanidade. Ele não é a favor disso e contra aquilo, ele é a favor do homem, de todos os homens. E por isso ele atendeu o doutor da lei, Nicodemos, atendeu o rico cobrador de imposto, que era Zaqueu, e o miserável, que era o leproso, ia para o Vale dos Imundos, o cego que mendigava na porta da cidade, a prostituta. Jesus é uma mensagem de paz para o homem, para a mulher, para o ser humano que habita e que compõe a nossa humanidade. Bom, muita gente comentando que é muito interessante esse formato de vocês, Alberto, no sentido de fazer chegar aos pais e que os pais repassem para as crianças. Tem muitos comentários positivos e confesso que para nós também é mais uma missão que a gente vai aprendendo, que a gente tenta fazer e nós vamos aprendendo com quem está dando certo. Mas indo nessa linha sua que você citou agora, que a gente consegue trazer, e nós tentamos fazer isso também, de aproximar, né? Vocês percebem, Alberto, e sentem, nós sentimos aqui uma proporção menor, uma cidade pequena, um centro pequeno, mas nós sempre ouvimos, quando nós iniciamos os trabalhos, de muita gente que nos procura e fala assim, nossa, mas eu não sabia como ajudar, eu não sabia onde que eu podia colaborar, quando a gente criou a parceria com o asilo, ou mesmo com as nossas crianças da educação infantil. Muita gente, quando a gente comentava de algum trabalho que estava sendo realizado, um dos principais comentários era nesse sentido. Nossa, mas eu não sabia, eu gostaria muito de ajudar e não tenho como. Eu não sei, não tenho muita habilidade com criança, eu não sei lidar com idoso. E mais, e aí eu gostaria muito que você comentasse isso, muitas dessas pessoas chegaram até nós, até hoje, colaboram, mesmo sem serem espíritas, no seguinte sentido. Ah, olha, esse trabalho que vocês fazem, chegar no asilo, a visita para o idoso ou para as crianças da educação infantil, ou para as famílias da educação infantil, nós conseguimos acompanhar. E várias entidades já mais antigas e, não sei se a palavra é organizada, instituições, né, institucionalizadas, na verdade, eu não gostaria de participar. E a gente conhece de longe o trabalho de vocês devido à credibilidade. Vou citar um exemplo que você conhece, que é o SEAC, que sempre se pautou muito na seriedade no trabalho do Richard Simonetti. Você acha que
esse cuidado de vocês, como sempre teve o Richard, por exemplo, e nós tentamos ter, da transparência, do cuidado, de aproximar e não seccionar nenhum tipo de grupo, isso facilita o trabalho assistencial, né? É muito interessante que você levanta, Alexandre, porque o Espiritismo, ele conta com trabalhadores quais nós somos aqui em Belém e nas casas espíritas do Brasil, para os internautas que não são espíritas, nós não somos profissionais religiosos. Todos nós temos as nossas atividades profissionais e funcionamos na casa espírita como voluntários, seja os diretores, os presidentes, todos são cargos voluntários. Portanto, então, o tempo da solidariedade, o tempo da fraternidade, o tempo do amor, o tempo da gentileza, para o Centro Espírita. E juntos, nós nos apoiamos uns aos outros para apoiar os outros. E os outros são quaisquer pessoas que precisam de ajuda, de qualquer classe social e de qualquer credo. O sistema de ajuda, ele não está delimitado pela crença. Nós não perguntamos qual é a religião da pessoa quando ela chega ao Centro Espírita. Quem tem fome não tem religião, tem fome. Quem está necessitado, está necessitado. Não tem um clichê se é de que qual ou qual classe social. Então, o Espiritismo nos ensina de que no exercício da caridade, você não pode fazer um rol de análise, um inventário, para saber de que credo ela é, de que raça ela é, de que gênero ela é, de que classe social ela é, para ajudar. Nós ajudamos. Nós fazemos aquilo que a Casa do Caminho fazia ao tempo em que Jesus desencarnou e os discípulos seguiram fazendo o atendimento da fraternidade para além das muralhas de Jerusalém. Porque para dentro das muralhas, as pessoas tinham um estilo de vida. Para fora das muralhas, as pessoas ficavam naturalmente em regime de carência, de abandono. Era a periferia da época. E a Casa do Caminho era assim. Ela atendia a pessoa. Sem lhe perguntar a origem, bastava que ela se apresentasse e ela era acolhida. Então, o Centro Espírita, ele traz essa vertente da transparência quando faz ajuda às pessoas, presta contas dos recursos que recebe e faz da fraternidade essa união das pessoas que podem dar com as pessoas que precisam receber. Por exemplo, vai um médico fazer o atendimento, por exemplo, no Jardim das Oliveiras. Ele dá a sua sabedoria, o seu conhecimento. Às vezes, doa o remédio. Na nossa instituição, nós temos uma farmacinha onde doa remédios alopáticos, homeopáticos. Mas eu faço parte desse atendimento. Mas todas as vezes que eu acabo de atender, eu tenho uma dúvida se eu atendi ou se eu fui atendido. Porque ninguém faz a caridade unilateralmente. Quando a gente se relaciona com alguém, nós aprendemos juntos com essa pessoa. Então, não tem o superior atendendo o inferior. Tem duas pessoas que se relacionam em regime de amorosidade. Alguém pode ter um talento numa área, pode ter recurso financeiro, pode ter uma habilidade, pode ter uma disponibilidade de tempo. E o outro, que é aparentemente o assistido, traz a sua sabedoria, o seu estilo de vida, a sua história, as suas experiências. Eu lembro-me de uma pessoa que foi ser atendida na nossa casa e eu a encaminhei. E ele era um professor de matemática, de nível superior da universidade. E ele foi ensinar na nossa instituição, como voluntário, naturalmente, como espírita, que começou a integrar-se na doutrina espírita. E ele foi servir. Ele ensinava inglês. Então, ele me dizia, os momentos mais felizes da minha vida, aonde o quadro de pânico não aparece, e aonde a ansiedade cede, de modo que eu percebo que como se eu estivesse absolutamente saudável, é quando eu estou dando aula para as crianças de inglês, na periferia. Então, quando a gente está nesse processo, a gente recebe tanto que a gente não sabe quem é o benfeitor e quem é o beneficiado. No exercício do amor, a troca ela é tão grandiosa que no final nós confirmamos que nós somos irmãos. Então, a proposta que o Espiritismo faz é de linkar pessoas,
Nós temos na nossa instituição pessoas de diferentes credos que ajudam. Nós temos na nossa instituição uma pessoa que não crê em Deus, mas ela é fraterna e ela está lá e participa do nosso grupo. Uma pessoa que não crê em Deus, você imagina, estudando na casa espírita, e que num dado momento pediu para fazer uma prece. O grupo achou que ela estava fazendo, tirando sarro, fazendo ironia, porque ela não crê em Deus. E a pessoa, então, depois de estudar o Espiritismo, numa reunião específica de Espiritismo, essa pessoa que é um dos voluntários também, mas que também é uma pessoa que estuda o Espiritismo, fez uma oração que levou o grupo às lágrimas, porque a oração dele era assim: meu Deus, se é que tu existe, ajuda essa comunidade. Meu Deus, se é que tu existe, nos inspira para que possamos ser melhor. Meu Deus, se é que tu existe. Então ele fez uma prece absolutamente de um crente, a despeito de se dizer materialista. O grupo ficou todo emocionado diante da oração. Esse cidadão é um professor universitário, é um voluntário da nossa instituição, materialista, atua e ajuda na instituição. Então, a casa espírita é um espaço de fraternidade, onde todos podem se conectar, de qualquer classe, de qualquer religião, de qualquer credo, de qualquer raça, de qualquer gênero, e podem contribuir, porque o amor é a liga que nos une com o nome de caridade. Que bom, Roberto. Só trazendo, alguém tinha comentado durante a transmissão, foram tantos comentários que eu acabei perdendo, falei que a gente ia deixar para o final, mas sempre tem, nós já lemos em algumas psicografias, isso é uma coisa muito questionável, porque eu comentei outro dia numa palestra que eu estava presente, isso me fizeram essa pergunta, mas vocês espíritas também, vocês não sabem o que vocês falam. Porque, uma hora vocês falam que Jesus nunca saiu daqui, sempre está aqui, e agora você vem ler um texto falando que Jesus se aproxima mais da Terra na época do Natal. E eu queria que vocês falassem um pouquinho disso, porque nós temos essa relação, né? E quando me questionaram, eu falei assim, falaram, pera um pouquinho, vocês são tudo bem maluco mesmo, né, Alexandre? Vocês falam que ele não sai daqui, e agora você me lê um texto lindo, maravilhoso, mas dizendo que normalmente, na época do Natal, ele se aproxima mais da Terra. A pergunta foi muito bem feita. Eu quero dizer o seguinte, Jesus não se aproxima da Terra na época do Natal. Nós é que nos aproximamos dele. Jesus não está distante de ninguém. Nós é que nos fechamos para ele. É como se estivesse sob o sol com os olhos fechados. A gente pode dizer, mas não tem sol, não tem claridade. Mas se você abrir o olho, você vê o sol. Então, Jesus é uma presença permanente entre nós. Porque é o espírito de uma grandeza que nós não podemos avaliar. A sua presença, ela está de tal modo conectada conosco, a exemplo da divindade que nos criou na origem dos tempos, que é Deus, já que para nós Jesus e Deus são espaços distintos, são entidades distintas. Jesus é um espírito como nós que fez a evolução e Deus é o criador de todos os tempos. Então Jesus, para nos ajudar, próximo de nós, ajuda-nos através daqueles que são os mais próximos de nós. Como nós podemos, em nome de Jesus, ajudar a criança na periferia, o enfermo que está no hospital, o ranciniano que está ainda num provimento de asilamento? Eu posso ajudar em nome de Jesus. É Jesus que está lá através de mim. Mas Jesus não está ausente ou presente só quando eu vou. Porque um espírito da magnitude daquele que criou a Terra, a sua expressão espiritual, ela envolve a Terra inteira. A imagem de Jesus em relação à Terra, ela dá uma dimensão do que é Deus em relação a nós. A gente roga para que Deus venha nos atender. Deus já está. Nós é que nos abrimos a Deus. Se Deus é onipotente, onisciente, não nos cabe achar que Deus viu ou não viu. Nós é que estamos conectados ou não estamos desconectados. É como nós usamos aqui as redes virtuais. Está aqui. Eu estou numa rede virtual. Eu posso desconectar ou conectar.
Então, quando eu me conecto no Wi-Fi divino, em dezembro, eu conecto com Jesus. Eu digo, oh, Jesus está presente, se aproximou. Não, não se aproximou. Você se conectou com Jesus. E como muitas pessoas se conectam, aí acontece o quê? Acontece um fenômeno muito extraordinário na Terra. Surge um misto de alegria, de entusiasmo, de encanto e de melancolia, de tristeza, porque o final do ano sempre é um período onde a gente celebra, contabiliza o que aconteceu durante o ano. Então tem uma mistura de saudade, de melancolia com alegria. A época natalina, ela traz um mix disso que é o que nós sentimos quando nos conectamos com Jesus. Nós não somos almas iluminadas, conectadas com ele o tempo inteiro, inclusive no Natal. A maioria da humanidade, ela se conecta em dezembro. E se conecta mais ao Papai Noel. Mas como tem Jesus também ali, meio que na periferia, a pessoa raspa em Jesus e aí se dá conta que não perdoou, não olhou por ninguém, abandonou os filhos porque separou, dá-se conta de que viveu no emprego perseguindo alguém, de que revidou uma perseguição, dá-se conta que está de mal com um amigo, e vai se dando conta de que perdeu a convivência de uma pessoa muito amada, se sente culpado porque perdeu e não fez tudo por ela que deveria fazer. Enfim, surge uma montanha de coisa que é a gente com a gente. Aí surge a melancolia, a tristeza, a saudade. Ao lado disso, surge a alegria, porque pensar em Jesus e conectar com Jesus sempre nos remete a uma energia de amor. Então, a gente vive a contradição do amor conectado com Jesus e do amor que não foi dado o suficiente, do amor conectado a Jesus e do amor que ainda não conseguiu perdoar, do amor que Jesus nos convida a fazer e da família que a gente passou por cima dela, porque pensou mais egoisticamente na gente do que no filho, na esposa, no pai, no avô. Então surge esse mesclado. Mas a tendência nossa é, esse é o convite, espiritualizar o Natal. Conectar-se com Jesus cada vez mais intensamente e mais o dia inteiro de todos os dias do ano. Porque aí nós vamos transformar as nossas vidas numa relação de proximidade com Jesus contínua e permanente. E vamos perceber que Jesus não vem à Terra em dezembro. E nós não precisamos encontrar Jesus em dezembro, porque ele faz parte da nossa rotina o ano inteiro. Há muitas pessoas, Alexandre, que só oram em dezembro. Lê uma mensagem sobre Jesus em dezembro. Ainda bem que em dezembro tem uma referência, e ele vê uma mensagem. E ele vê, às vezes se emociona. Apenas uma vez por ano, faz uma celebração em torno de uma oração em família, uma vez por ano. Mas aqueles que estamos procurando manter esse Wi-Fi crístico, nós oramos todas as semanas, individualmente todos os dias, todas as semanas em família. Procuramos nos aliar a outros companheiros de ideal para exercitarmos a caridade. Vamos ao encontro das pessoas, dos pequeninos, de pão ou de luz. Vamos em encontro aos descamisados, de camisa, de roupa, de vestimenta, mas os de fraternidade, os que vivem a arrogância, o egoísmo. Nós estamos numa proposta de estilo de vida. Essa é a proposta que nós fazemos em torno do Natal para aqueles que ainda não descobriram de que a conexão com Jesus é daqui para lá, porque de lá para cá ele está disponível. Nós é que precisamos nos conectar com ele. Perfeito, Alberto. Bom, parte muito, muita gente adorando essa colocação que você colocou, essa metáfora que muita gente colocando, mas eu queria muito que se encerrasse. Muita gente, né, como você falou, aproveitando essa situação que você acabou de colocar em relação à melancolia, principalmente nesse ano, né? Esse ano, provavelmente, a maioria de nós, infelizmente, nós tivemos mais motivos para nos entristecer, para nos preocupar, do que nos alegrar. Em contrapartida, como você disse, nós estamos na expectativa, mais do que os outros anos, eu imagino, com esperança de que isso mude. Nós temos aí as vacinas aparecendo,
perspectivas de melhora da nossa situação a partir do ano que vem, mas eu queria muito que você falasse um pouquinho em relação a isso, como palavra de conforto, principalmente, muita gente falando disso, né? Nós temos algumas pessoas da página que passaram por isso, nós passamos por isso, devolvemos o meu pai há pouquíssimo tempo, mas eu gostaria muito que você falasse um pouquinho nesse sentido, de como que nós podemos aproveitar esse momento de melancolia e de alegria, que você falou que acaba sendo os dois sentimentos muito misturados, e a gente percebe isso, mas como que nós podemos encarar e aproveitar, né, Alberto, do Natal, dessa mensagem, dessa proximidade que você acabou de falar com Jesus, que nós acabamos nos colocando à disposição um pouco mais nesse momento, como que nós podemos aproveitar isso para essas pessoas todas, muita gente falando que está triste, que vai ser o pior Natal, o Natal mais difícil, como é que nós podemos aproveitar, Alberto, a mensagem de Jesus, essa sintonia que você acabou de falar, que nós podemos, ou devemos, ou aproveitamos, ligar um pouquinho mais agora nesse período, para aproveitar da melhor forma possível esse momento que sabemos que é dolorido, que vai ser dolorido, todo Natal sempre a gente remete à falta, à saudade, mas como que nós podemos aproveitar esse momento, essa ligação com Cristo, para que a gente consiga passar de uma maneira um pouquinho melhor, um pouco mais ligada a Ele, e aproveitar essa mensagem toda que Ele nos trouxe de tanto amor. Caros amigos internautas, encerrando a nossa fala diante dessa pergunta proposta pelo nosso Alexandre, que muito oportuna, eu quero dizer de que a morte, ela é uma ilusão. A ciência médica, sem que pudesse prever, começou a constatar isso nos pacientes que sofrem experiência de quase morte. Saem do corpo, sofre uma parada cardiorrespiratória, por exemplo, um choque anestésico, saem do corpo e depois vivem a vida fora do corpo e, ao voltar para o corpo, fazem narrativas que fizeram com que Raymond Moody Jr., o notável médico psiquiatra norte-americano, publicasse um livro, Vida Depois da Vida, que se tornou um best-seller. Numa pesquisa onde ele demonstra de que as pessoas vivem fora do corpo quando experimentam as experiências de quase morte. De que a consciência, na linguagem dele, ela sobrevive ao cérebro. Ou seja, os nossos amores não são um corpo que se decompõe. Um corpo, por exemplo, eu tive a minha mãe que desencarnou este ano, era um corpo tão frágil, 94 anos, tão consumido pela vida, tão delicadamente já num processo de quase decomposição em vida, porque nada podia tocá-la porque feria, a sua pelezinha estava completamente como se fosse de seda, qualquer coisa poderia machucar, era a vitalidade que vai se esvaindo como uma vela, que vai se apagando aos poucos depois de consumir a cera, ou ali o candelabro daquela chama que consome o azeite, o combustível que a alimenta. Assim é a vida física, mas a vida dos nossos amores não é o corpo, é a chama. Não é o corpo, é o espírito que habita. Não é a biologia, o cérebro, é a consciência que coexiste. Então, hoje, as experiências de quase morte e as experiências da mediunidade, da paranormalidade, demonstram de forma cabal, pela via da ciência, de que os nossos amores são para sempre. A gente dá um até breve, um adeus, nunca. Um até breve, sim. E não é nenhuma novidade. O Espiritismo é uma doutrina que, sem nenhuma arrogância, nasceu exatamente dos mortos. Ele nasceu daqueles que eram ditos os mortos que estavam vivos. Eles diziam, nós somos as almas dos homens que morreram. E fizeram isso dizendo que estavam apenas revivescendo a fala dos discípulos de Jesus, que se calaram e ensejando cumprir a promessa que Jesus fez. Se os meus discípulos se calarem, as pedras falarão.
As pedras eram pedras do túmulo, eram as lápides do túmulo, entre aspas, que se levantavam, e os imortais falavam. E o Espiritismo veio fazer o que Jesus fez. Jesus celebrou a vida depois da vida física. Essa é verdade que havia entre os discípulos, um, a exemplo daqueles que se movimentam pela via da ciência, Tomé, que querem a prova. E Jesus ressurge e diz, toca, põe a mão aqui, Tomé. E Tomé toca. E Jesus diz, bem-aventurado, Tomé, aqueles que não precisaram ver para crer. São aquelas pessoas que são mais para a filosofia ou para a fé do que para a ciência. Mas, de qualquer modo, Jesus voltou. Não se mostrou como um fantasma. Se mostrou a Emaús, se mostrou dentro do templo, se mostrou entre os discípulos, se mostrou a 500 da Galileia. Se mostrou fartamente na praia, comendo com os discípulos na praia, depois da morte. Então, aquilo que Jesus protagonizou, que poderia ser tomado como uma metáfora, um símbolo, uma esquisitice, uma invenção, hoje a ciência demonstra. Então, eu quero dizer a você, internauta, que como eu, perdemos a convivência física com o ente querido, que nós não perdemos ninguém. Nós não perdemos ninguém, porque quem ama não perde. Sempre ganha e multiplica-se. E de que neste Natal, você pode celebrar o amor que soltou um pouco, o amor que está sendo exercido na forma de desapego, mas o amor que não deixa de amar e não deixa de se conectar com o ente amado. Vive este Natal como viveu Jesus aparecendo aos discípulos para mostrar que ele existia. O templo estava fechado e ele aparece dentro do templo. Os nossos entes queridos estão no mundo espiritual. Às vezes estão mais presentes do que a gente possa imaginar dentro de casa. Porque o mundo espiritual se interpenetra com o mundo físico. Tenho visto na posição de cuidador, de terapeuta e de espírita, quantas crianças têm visto seus pais dentro de casa e trazem referências cabais de que são os pais, não é processo imaginativo da criança. E é muito interessante, porque às vezes as provas são tão contundentes que não tem quem não possa resistir à documentação de uma criança na sua infantilidade, que faz a narrativa de um fato irrecusavelmente verdadeiro, sofrendo a maior das exigências racionais que alguém possa colocar aquele fato à prova. Nossos entes amados estão conosco. Se não puderem estar presentes nesse momento, é porque há alguma interdição circunstancial. Mas nós podemos ir a ter com eles durante o sono, se for possível. Mas, de qualquer modo, vivamos esse amor com desapego, porque é o exercício de quem ama mais. Nossos amores não morreram. Eles foram, antes de nós, para o outro lado do rio, aonde a gente vai chegar logo mais, quando também deixarmos essa vestimenta grosseira, que é o corpo físico. Mas antes que a gente se vá de vez, nós podemos nos visitar. Se nós somos capazes de fazer esse contato agora via virtual, estamos aqui em rede, falando com os vários continentes do mundo, online, vendo e ouvindo-nos, por que será que os nossos amores não podem falar conosco, já que foram para o mundo espiritual? Chico Xavier dizia assim, quando lhe perguntava, mas a mediunidade é muito complicada. Ele dizia, não, complicada é a televisão. Como é que a televisão capta a voz, a imagem de alguém? Ele, na sua suavidade, dava-nos uma lição para aqueles que somos tão exigentes do ponto de vista da ciência. Um amigo estava com ele na época em que o celular estava sendo lançado. E esse amigo era um empresário de Manaus, do Maranhão, estava com o celular. E alguém disse, olha, Chico, olha, mostra o celular para o Chico. E esse amigo foi e mostrou. E aí o amigo disse, mas o que é isso? Aí o amigo começou a explicar o celular. Aí o Chico disse, se esse negocinho aqui é capaz de falar com uma pessoa que está distante,
eu imagino que o amor não é capaz de promover o contato nosso com aqueles que já se foram para além do túmulo. Deu uma lição no grupo, valendo-se do celular. Então, meus irmãos, minhas irmãs, que perdemos a convivência física com filhos, pais, amores, esposo, esposo, nós continuamos amando e sendo amados. Essa foi a verdade contundente que Jesus nos demonstrou de que nós somos imortais. Apenas estamos em dimensões diferentes. Podemos nos encontrar antes, mas nós nos encontraremos logo mais, definitivamente, sem pressa, porque o tempo de Deus, ele programa esses reencontros quando estamos no corpo ou quando vamos reencontrar mais definitivamente fora do corpo, nesse ato de ir e vir. Porque, às vezes, aqueles que foram, antes que a gente se vá, eles podem voltar como um neto. E a vida é tão bela, é tão rica, é tão encantadora, que nós podemos brincar, olhando a vida com leveza, através da luneta do amor, celebrando as nossas afeições mais caras nesse Natal, que é o Natal da imortalidade, mas que é o Natal de amor. Muito obrigado. Roberto, nós é que agradecemos mais uma vez, amigos do bem e todos que te acompanharam, com certeza, nos comentários, muitas pessoas te agradecendo pela mensagem. E que tenhamos a todos, gente, como nós dissemos, hoje é o que nós agora conseguimos deixar para a última palestra de terça-feira, a palestra pública para o Roberto estar com a gente. Sabíamos que seria muito especial o tema que o Roberto escolheu, mais fantástico ainda, muito propício para o momento, principalmente na maneira que foi abordado. Roberto, muito obrigado. Agradeça a graça, que teve toda a paciência do mundo para a gente ontem, que nos ajudou tanto, que a gente estivesse hoje junto e que tenhamos outras oportunidades. Um Feliz Natal para você, para todos aí de Jardins Oliveiras, que seja um sucesso, como sempre, a campanha. Lembrando a todos, gente, nós deixamos aí disponível o QR Code. Quem não conseguiu acessar, www.jardinsoliveiras.org. E aí tem todo o caminho lá para quem gostou, que se interessou pelo projeto, que puder ajudar ou para conhecer, para querer conhecer um pouquinho mais do trabalho realizado lá. Tá bom? Roberto, muito obrigado de novo. Que a paz de Jesus seja sempre conosco e que tenhamos várias outras oportunidades de estarmos juntos. Obrigado, obrigado a todos, gente.